não terá sido a mais estonteante das exibições do Benfica, mas foi uma daquelas vitórias seguras e diria, durante quase todo o jogo se percebeu, de uma equipa que soube ser madura. Sim, esse era o nosso objetivo. Isto era uma viagem muito difícil, em jeito de brincadeira quase que nos apetece dizer que demorámos mais tempo a chegar à Arouca que ao Mónaco e sabíamos das dificuldades deste jogo. Também pela qualidade do nosso adversário. O nosso adversário é um adversário com muita qualidade, gosta de ter bola, a saída a três deles obriga-nos a uma pressão diferente, ter um jogador como o David Simão, que tanto pode jogar entre linhas como meter gente a correr na profundidade, também tivemos que controlar isso. Por isso, acho que defensivamente tivemos muito bem e depois ofensivamente marcámos os gols que nos garantiram os três pontos. Acho que há duas grandes oportunidades que o Manti faz duas defesas fantásticas, quer no remate do Di Maria na primeira parte e depois no Carreiras, mas penso que o resultado se ajusta pela qualidade do nosso adversário e também pela forma como nós encaramos este jogo. Foi com mentalidade de Champions, chegámos aqui, vencemos os três pontos e agora é descansar, recuperar, porque já temos outro jogo muito difícil em casa contra o Vitória de Guimarães. Tocou num ponto fundamental, que é a questão da mentalidade. Muitas vezes a seguir à Liga dos Campeões, e às vezes até é difícil de explicar, mas imagino que pela intensidade, pelos adversários que se apanham pela frente, as equipas quando voltam à competição interna, e não acontece só em Portugal, há uma tendência para haver uma certa quebra, não lhe chamarei um relaxamento, mas uma certa quebra exibicional. O Benfica não tem mostrado isso nos jogos pós-Liga dos Campeões. Qual é o segredo? Não tem a ver com quebra, tem a ver é com as deslocações, tem a ver com os adversários que também são difíceis. Sair de um jogo e entrar de outro demora algum tempo. Nós tivemos um jogo muito semelhante e também foi com essa mentalidade que nós vencemos em Faro. E agora foi isso, é focar e é perceber a cada momento o que é que a equipa precisa de ouvir. E hoje era isto. Era nós vestirmos o fato macaco, vir aqui, sermos uma equipa trabalhadora, uma equipa que defensivamente fosse forte na pressão, que não deixasse o Arouca ter bola, particularmente na linha 3, e também, claro, porque eu conheço muito bem o David Simão, não poder jogar à vontade. Acho que o fizemos, controlámos isso e depois soubemos marcar os nossos gols. O amarelo do Coxo é a única má notícia que leva deste jogo por falhar a próxima jornada? É um facto, mas uma vez mais, os jogadores que entraram voltaram a corresponder, estamos muito satisfeitos com todos. O Barreiro entrou muito bem no último jogo, hoje voltou a dar uma grande resposta, por isso faz parte de levar amarelos, faz parte de cumprir castigos. Nós temos que arranjar as soluções para sermos sempre competitivos. É difícil olhar para o jogo de hoje e diria até para os últimos jogos, mas hoje muito em particular, e não relevar aqui a exibição do Tomás Araújo, não só no momento defensivo, mesmo com bola, ele parece quase um número 10 a jogar a defesa central. Tudo o que isso dá à equipa, essa capacidade de ligar jogo, também o que faz na sua função de defesa, obviamente, é algo que traz muito à equipa e traz muito também a si. Sim, o Tomás está a fazer o percurso dele e nós estamos muito satisfeitos com o rendimento dele. Quer com o rendimento do Nico, como disse ontem, e também do António, porque os dois para estarem assim é porque o António também está numa forma fantástica. Para mim, se calhar é a decisão mais difícil ter que escolher dois, porque realmente temos três jogadores um nível muito alto, três jogadores internacionais pelos seus países e todos eles com a possibilidade de jogar. O que neste momento não acontece é que o António não está a jogar, porque o rendimento dele no treino, a sua postura, a sua atitude tem sido enorme. Por isso, valorizar o Tomás, valorizar o Nico, valorizar o António e também aproveitar dar um bocadinho de moral ao Adrian, que é o menino que ficou em casa e que também está a trabalhar juntamente com estes três jogadores. Para terminarmos, Bruno Lage, e citando aquilo que disse ontem no lançamento do jogo, disse que o objetivo era chegar ao fim do ano em segundo, atendendo àquilo que aconteceu nas últimas 24 horas e as contas, a matemática torna-se simples, muda o discurso, a partir de agora o objetivo é virar o ano em primeiro, tem de ser assim? O nosso objetivo é continuar, é aquilo que nós tínhamos em mente, é vencer os jogos até final do ano, tínhamos isso como objetivo, vamos continuar assim. O primeiro classificado perdeu pontos, nós podemos alcançar o primeiro lugar, então vamos manter esse risco, porque o nosso objetivo é vencer os jogos até ao final do ano. Como tal, temos que meter já foi, disse três palavras lá dentro à equipa, três palavras não, são duas, mas repeti três vezes, Vitória de Guimarães, Vitória de Guimarães, Vitória de Guimarães. São a K7, já está no Vitória de Guimarães.